Salve, salve, moçada. Muito obrigado por vocês estarem junto com a gente aqui na Coluna Drone. É um motivo de muita honra saber que você está conosco. Muito obrigado. Você que está chegando agora, primeiro vídeo, é uma satisfação ver você aqui. Aproveita, se inscreva aqui embaixo, ó, aqui embaixo no, na descrição do vídeo tem um botãozinho de inscrever. Se inscreva que você vai ter muita informação bem bacana para você que curte drones, ou então você que quer saber um pouquinho mais sobre o mundo dos drones. Você está na desktop, né? Está no computador, passa o mouse aqui, ó, em cima desse logo, dessa marquinha aqui branca e vermelha, e se inscreve também. É um cliquezinho, não custa nada, rapidinho. Você vai ter muita informação bem legal e curiosa também sobre o mundo encantado dos drones. No vídeo de hoje, então, moçada, vocês viram aí agora há pouco na preview, né? Essa imagem, né? Essa coisa maluca aí que vocês viram agora há pouco, né? Um drone com excesso de iluminação foi feita com esse carinha aqui. Esse aqui, para você que já acompanha o nosso canal, você já sabe, né? É o Coluna 450, né? Que é baseado aí no F450 da DJI. Eu mostrei o vídeo de passo a passo, todos como você monta as peças, a configuração dele tá tudo explicado aqui. Eu vou deixar para vocês então depois aqui na playlist aqui, ou então nos links também na descrição, para você acompanhar a montagem desse drone aqui, que é muito legal. É uma verdadeira escola montar um drone desse aqui. Bom, e aí eu falei lá num determinado momento do vídeo, eu falei assim que eu não ia colocar um gimbal nesse drone aqui, porque mais para frente eu ia bolar alguma coisa. E de repente apareceu aí nesse mais para frente, acabou realmente aparecendo aí, que foi fazer essa doideira aí que vocês viram agora há pouco nas imagens aí noturnas, não é? O que aconteceu foi o seguinte, pessoal. Uma pessoa, né, um fotógrafo, precisava fazer um trabalho diferente lá numa localidade, né? Só que ele precisava iluminar aquela localidade no período noturno, né? Ele precisava de uma iluminação especial, né? E aí, sabendo que eu mexo com drone, não sei o que, ele perguntou se tinha alguma coisa parecida. Eu busquei na internet, procurei na internet, acabei encontrando alguns vídeos. Então eu falei, ah, então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer aqui um esqueminha aqui que possa aí trazer algum tipo de benefício aí, que possa sanar a necessidade desse fotógrafo, né? E aí eu bolei exatamente o quê? Peguei aqui o F450 e instalei nesse F450 aqui, como vocês viram aqui, eu coloquei dois LEDs, né? Um tá aqui embaixo, são os mesmos aqui, tá? Coloquei dois LEDs daquele chamado de COB, né? Que são LEDs automotivos. Inicialmente eu pensei em colocar uns dois ou três chips de LED, né? Que são muito mais leve. Só que você tem que instalar um driver. Driver é uma pecinha que você precisa instalar essa pecinha para poder funcionar o LED. Porque se você ligar sem os drivers, né? O LED ele pode queimar, ou então ele simplesmente não funciona dependendo do tipo de LED que você, do chip de LED que você utilizar, né? Então e teve um problema maior se você usar um chip de LED. Você vai precisar usar um driver, e esse driver ele só tem, pelo menos eu pesquisei em tudo aqui, né, aqui em São Paulo, pesquisei na internet, os drivers que eu encontrei são todos ou 110 ou 220 volts. Não dá para fazer, né? Você não tem como você gerar 110 volts num drone, não é? Então eu dei mais uma pesquisada e achei na esse produtinho aqui, que é, você pode instalar, por exemplo, em moto, não é? Carro, moto, etc. E o que é mais legal é que ele tem um range de operação entre 8 volts e, deixa me ver aqui na caixinha, 8 e 48 volts. Ou seja, eu posso ligar uma bateria de 3S ou então até uma bateria de 6S e por aí vai. Tá certo? Eu fiz aqui uma gambiarra aqui, que ficou bem legalzinho assim, vocês viram as imagens aí. Só que gerou um pequeno problema, né? Do jeito que eu fiz aqui, o drone ficou muito pesado. Então as imagens que vocês viram não são nessa configuração aqui. Eu estou mostrando nessa configuração, que eu vou mostrar daqui a pouco,
Mas se você quiser fazer também, você precisa mudar os motores. Eu estou usando aqueles motores Racer Style 22, que agora eu esqueci, é o 2212 da Racer Style. Esses motores aqui, eles ficam subdimensionados para fazer o esquema que eu bolei aqui inicialmente, tá? Mais uma vez eu lembro, as imagens que vocês viram não são nessa configuração. Desse jeito que eu montei aqui, ele até voa, só que o tempo de voo fica 3, 4 minutos. E o que eu precisava era tempo de voo, flight time, não é? Para poder o cara escolher o ângulo, não sei o que, tá certo? Então tá, cada um desses LEDs aqui, pessoal, são LEDs que vieram nessa caixinha aqui, ó, deixa eu ver se eu mostro para você, ó. Veio nessa caixinha aqui, é uma C6, né, da categoria F, de 72 watts de 7200, se não me engano, se não me falha a memória, o cara falou que isso aqui é LM de lumens, eu não sei, eu não manjo isso aqui, mas é cada um desses tem 72 watts, tá? Um driver vem 50 watts, cada um, o chipzinho de LED que eu ia usar. Então esse aqui é muito mais forte de cada um daquele chip de LED. Aqui eu vou mostrar aqui atrás também, ó, para vocês verem as informações aqui. Vocês dão pause aí caso vocês queiram as informações técnicas dele aqui, o que ele vem e tudo mais, tá bom? Beleza? Então vem nessa caixinha aqui, veio duas unidades e é muito, muito barato. Se você quer fazer um troço desse aqui diferente, né? É muito legal, porque isso aqui chama bastante a atenção do pessoal, porque, pô, vira uma usina de energia, vira dia, né? Porque são dois deles, né? Mas tem esse probleminha aqui, no caso desses aqui, diferentemente de um driver, é que ele vem com essa... Aqui dentro tem um cooler, né? Ou melhor, tem uma ventoinha e tem um cooler aqui. E aí, para poder diminuir a temperatura. E aí... Eu tenho medo de eu tirar isso aqui, que isso aqui acaba... O que faz mais pesar o LEDzinho aqui é isso aqui, tá? Se eu tirar isso aqui, eu tenho medo de queimar, porque ele vai acabar esquentando. O calor gerado aqui pela luz, embora seja de LED, gera um pouquinho de calor. O calor gerado aqui, ele... Aqui é de alumínio, né? Ele vai para aqui para dentro e aqui, ó... Eu deixei um espacinho aqui, ó, para saída do ar quente da refrigeração aqui do LED, tá? Eu pensei em colocar aqui, tirar esse cooler e colocar ele mais perto das hélices, mas eu fiz aqui o teste, mas ficou desbalanceado, deu problema, a controladora começou a pirar, então eu voltei a colocar aqui mais próximo do centro do drone, tá? Aí aqui, ó, outra coisa que... Por que eu acabei fazendo diferente, né? Foi exatamente aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Eu bolei esse esqueminha aqui que vocês estão vendo, tá certo? O que eu fiz? Cada um dos fios aqui, né? Eu colei eles daqui e prendi com um enforca-gato aqui, aqui embaixo do frame. Aí, cada um desses fios aqui, eles saem aqui, ó, como vocês podem ver. Eles estão saindo aqui e estão vindo nesse plug aqui, nesse XT60, tá? Esse XT60 é para alimentar o drone. Então eles vêm para cá e chegam aqui, ó. Vem aqui, aí aqui eu alimento com uma bateria, né? Uma bateria de 3S. E eu bolei esse esqueminha aqui, não foi eu que inventei, isso aqui eu achei na internet. Eu bolei esse esqueminha aqui com um... com um servo motor, ele baixa aqui o servo e aciona ou liga e desliga aqui o nosso LED, né? Então eu tenho um controle remoto do acionamento desses LEDs aqui, que é muito legal, né? Você pode chegar, tá numa determinada altura, você não precisa chamar tanta atenção das pessoas enquanto a pessoa vai fazendo o clique. Então a inspeção que você precisa fazer em um local de extremo escuro extremo, né? E tal. Só que fazer esse esquema aqui que eu acabei fazendo, né? Então gera peso pro drone, né? Porque você tem que pegar os dois fios aqui, esses fios são pesados. Esse conector aqui eu tentei tirar, ele vem uma proteçãozinha, porque esse LED aqui, ele é waterproof. Então, ou melhor, waterproof significa a prova de água, né? A prova d'água.
E aí ele vem com um conectorzinho assim, mais parrudinho, assim, mais protegido. Só que ele é pesado. Eu tirei o máximo que eu pude. Eu não sei se eu tirar aqui vai afetar aqui o funcionamento e tal. Então, então eu achei melhor deixar dessa forma, tá? Quem sabe depois eu acabe tirando isso aqui, tá? Então, só para concluir aqui o esqueminha. Então saiu negativo e positivo aqui, vieram, eu uni os dois aqui, soldei os dois aqui, tá? Então os dois, cada um dos LEDs ligado aqui nesse XT60, o positivo tá nessa placa aqui de alumínio, certo? E aí a continuar, aí esse aqui é o negativo que vai lá para a bateria, o positivo da bateria tá ligado, tá seguro aqui com nesse ponto aqui, tá certo? Então quando você bate na chave, essa chavinha aqui ela desce e aciona o LED em voo, entendeu? Vamos dar uma ligadinha aqui nele. Bom, então tá ligado, ó. Então eu liguei a bateria, eu coloquei essa bateria aqui mesmo, tá? Essa grandona aqui, mas só para mostrar para vocês a mais ou menos aqui, tá? Então, ó, eu tô aqui com o meu Fly Sky, tá certo? Ele não vai acionar os motores, porque eu já desconfigurei aqui toda a ligação aqui, tá desligado ali embaixo também, e não vai funcionar os motores, mas é só para mostrar para vocês aqui a ligação. Então, eu coloquei aqui no canal número 6, né, ou melhor, aqui no SWD aqui, ó, nesse aqui, tá? Então eu coloquei esse aqui para quê? Para quando eu bater na chave aqui, ó. Vocês viram aí? Então é bem simples aí o funcionamento. Simplesmente aí ele vai baixar aqui o servo motor, vai bater aqui e vai virar aí esse dia aí, né? Esse sol aqui, né? De tão forte, né? Tá certo? Nossa, tá forte pra caramba, meu Deus. Só que tem um outro problema, né? Eu tava usando, pra poder acionar o LED, eu tava usando essa bateria aqui, tá? E aí, pra poder voar o drone, até então não tinha chegado uma bateria nova, eu tava usando essa velha de guerra aqui, essa bateria aqui que eu já mostrei, inclusive na montagem da TBS, é uma 4000 mAh, tá? Só que ela é extrema de 40C, só que ela é extremamente grande e pesada. Quando você coloca essa bateria aqui e mais essa bateria aqui e mais todo esse conjunto, o drone fica extremamente pesado, tá? Então, as imagens que vocês viram foram com essa bateria aqui, tá? Sem todo esse amparato aqui que tá aqui, né? Eu tirei nas imagens que vocês viram aí. Eu tirei tudo isso aqui, eu já liguei direto, né? Peguei esses dois fios aqui e liguei direto na bateria. Tirei aqui vou tirar, né? Tô falando no futuro, mas e no passado junto, né? Mas eu vou tirar esse ser, vou tirar esse negócio aqui, vou fazer o possível para deixar o drone mais leve, tá? Então vocês veem aqui, ó, a bateria é bem menor, né? Essa Zip Power. E tá vendo? Ela é bem menor e mais leve, tá certo? Que vai permitir um tempo de voo de aproximadamente aí 15 minutos a 20 minutos, de 15 a 20 minutos mais ou menos, tá certo? Por eu usar, e aí eu vou fazer alguns testes aí para ver o que vai ser melhor, ou usar com a bateria, essa bateriazinha aqui, ou então alimentar diretamente através dessa bateria aqui, né? Lembrando que se eu alimentar as duas fontes de energia com essa bateria, o tempo de voo vai ser bem menor, né? Eu acredito que uns 10 minutos mais ou menos, tá certo? Perfeito? Então agora eu vou mostrar aqui para vocês como é que eu fiz. Ah, para alimentar o servo, né? O servo ele está sendo alimentado tanto com corrente quanto com o comando dele, né? Tá saindo aqui o cabo dele, tá indo lá atrás e tá vindo não na controladora, mas está vindo diretamente aqui. Deixa-me ver onde é que tá. Deixa-me ver. Está aqui, ó. Ah, tá aqui. E aí ele tá vindo diretamente
aqui nesse cabo aqui, né, no canal número, deixa eu ver, no canal 6. Tá, eu liguei ele diretamente aqui no canal 6 e aí ele funciona, que é uma belezinha. Já tem bastante tempo que eu não uso ele, né? Como vocês podem ver, ele tá bem sujinho aí de poeira, né? Mas aproveitando aí que nós estamos nessa época aí de todo mundo ficar em casa, né, tal, eu tô aproveitando aqui para mostrar essa engenhoca aqui que eu fiz pelo pedido aí de um fotógrafo. As imagens que ele fez, infelizmente eu pedi para ele recentemente, mas ele já mandou as imagens pro cliente dele. E outra, são imagens que o cara pagou por aquelas imagens e tal, eu não vou poder mostrar elas aqui, tá? Mas foi que aí a dica, se você... Todo mundo coloca gimbal em drone dessa classe aqui, faz um treco diferente, inventa alguma coisa, pessoal. Eu sempre falei isso nos primeiros vídeos, inventa, modifica, faz alguma coisa diferente aí que seja legal pro seu drone, tá? Pra incentivar você a sempre criar coisas meia malucas, mas interessantes, certo? Agora a gente vai ver as imagens aqui que eu fiz com a minha Action Cam, né? As imagens do voo aqui desse drone. Essa minha câmera, eu tô usando uma YI para poder fazer, que eu coloco aqui na testa, né? Usando aí um prendedor, né? Aqui na testa. E aí, como vocês estão percebendo, infelizmente as imagens, elas não são de boa qualidade. O sensor dessa minha câmera, minha Action Cam, ela não tem muita boa qualidade. O que impossibilita de poder perceber com maior precisão, então com... perceber efetivamente a claridade que esses dois conjuntos de luz aqui, né, essas duas luzes, ela proporciona. Nas imagens não dá para perceber, mas pessoal, ficou muito, muito claro mesmo, tá? Claro que quanto mais um lugar mais breu, né, com pouquíssima iluminação, essa percepção ela aumenta e muito. Mas acreditem em mim, pessoal, fica realmente muito claro mesmo. E era exatamente essa a proposta, essa era a ideia de usar aqui o nosso F450, né, com essa iluminação, essa modificação que nós fizemos para poder atender a necessidade aí que apresentou para o fotógrafo, né? E eu tentei fazer um pouco ali do que nós bolamos ali na ideia, né? A ideia inicial que era colocar o drone, né, em cima de algumas árvores bem altas. Na verdade, nas fotos que nós fizemos, eram pinheiros, né, de um condomínio e tal. E esses pinheiros ficam um efeito assim muito interessante, não é? Que a gente conseguiu através da iluminação. Então ficou, teve as árvores, né, fazendo aquele aspecto, aquela sombra, aquele ponto de luz atrás da árvore e aquela sombra toda. Olha, ficou realmente um trabalho muito interessante, muito diferente, né? Infelizmente eu pedi novamente se pudesse divulgar as imagens, mas infelizmente eu não pude divulgar. Como eu já falei, né, era um trabalho, um cliente solicitou, né, o dono do condomínio solicitou o trabalho pro fotógrafo, e então eu não pude ficar com, não posso divulgar essas imagens porque elas foram adquiridas por esse cliente, certo? Mas enfim, tá aí a dica isso, né? De repente você quer fazer uma coisa diferente, inclusive eu já tô com outra coisa na cabeça para fazer com esse drone aqui. Eu quero fazer um lançador de ovos com esse drone aqui. E esperem que vocês verão ainda um lançador de ovos aqui com esse F450, né? Todo mundo instala gimbal, instala, né, faz long range, instala aqui um crossfire. Então fazer long range com esses drones aqui, eu não tenho essas necessidades. Eu gosto sim de inventar coisas, né, e fazer essas piruetas aí, essas doidices aí com os nossos drones, né?
Bom, moçada, eu faltou aí, né, falar de como ficou essa modificação após que eu falei que eu ia mudar algumas coisinhas, e foi muito simples. Eu tirei tudo aquilo que estava aqui, aquele monte de geringonça que estava aqui, e aí eu fiz exatamente, e as imagens que vocês viram foram feitas dessa forma aqui. Eu simplesmente peguei aqui, esses dois cabos aqui são o cabo de alimentação da placa, ou melhor, do drone, né, que vai ligar da bateria aqui. Eu abri um pedacinho aqui no, nesse fio, e fiz uma conexão, né? Tirei dois fios, né, saindo aqui, duas para alimentar as luzes, né, os LEDs. Então eu só abri um pedacinho só de fio aqui, né, abri, descasquei e soldei ele nessa aqui, né. Aí vocês podem reparar aqui que eu coloquei uma, eu podia ter ligado direto, né, para quando ligar o drone já ligar direto os LEDs. Isso não é bom porque de repente você queira fazer um voo com o sem os LEDs ligados, né? De repente, né? Então por isso eu coloquei esse conector XT60 aqui fêmea. E aí eu posso ter a opção de voar com o drone ligado, mas sem os LEDs estarem ligados. Se eu quiser ligar o LED, pura e simplesmente eu conecto eles aqui e acabou. E aí os fios, como estava anteriormente, vem para cá e cada um, né, para cá e para cá, como vocês podem ver aqui, ó. Então cada um desses aqui vão para um dos LEDs, tá certo? E aí fica assim, né? Ficou aqui o nosso coluna lighting dessa forma, tá certo? Certinho então, moçada. Então é isso. Curte drones, gosta do assunto. Se inscreva aqui na coluna drone. Toda semana tem vídeo novo. E ó, se inscreva mesmo, tá? Porque em breve nós vamos ter o coluna Egg aqui. A gente se vê no próximo vídeo.